Dum, dum. Quando tudo terminar, vou precisar de terapia. Olha só meu olho piscando. Fechando a semana do aniversário da minha boa velhinha TV URN, chegamos para sextar. E começa agora mais um Drops TDC com notícias da UFRN e dos seus centros acadêmicos. A equipe de Brasil da UFRN ganhou um prêmio no Hackathon mais importante da América Latina. Eles criaram a assistente virtual Dora para auxiliar em questões de bem-estar e saúde, além de melhorar as relações entre pacientes e hospitais. O reitor em exercício, o professor Enio de Miranda, se reuniu na manhã de hoje com representantes do DCE para debater sobre o retorno do circular que absurdamente começou a ser pago. Os representantes do DCE, inclusive, convidaram a reitoria para participar de uma reunião com a STTU e a Comissão de Mobilidade Urbana da Câmara Municipal de Natal. E a confirmação da reitoria veio. Hashtag circular gratuito já! Mores, seguinte, eu tô cansado e com vontade de dormir. Então, se vocês querem ficar aí, se cuidem ou voltem aqui na segunda-feira. Sim, nós voltamos na semana que vem.